Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto de Nova Trento, Santa Catarina, na Vinícola Castel. Uma vinícola pitoresca, aconchegante, aprazível, parada indispensável para as minhas viagens para Santa Catarina. Já é local que eu estabeleci. Eu sou um grande apreciador de vinho. Aqui tem um vinho de mesa sensacional. Eu vi ontem nas fotos um vinho de laranja. Eu vou ver se tem disposição, que eu vou levar para Sinop também. Entendeu? Se você quiser me dar um vinho, você me dá um vinho de mesa. Olha no rótulo, tiver escrito assim, ó: vinho fino, seco, vinho tinto de mesa, seco, é esse que eu gosto. Se é vinho fino, não gosto. Eu sou um bruto, eu gosto de vinho de mesa, vinho raiz, que é o que nós temos aqui. Estamos começando o caminho de volta, depois de 10 dias sensacionais aqui no litoral catarinense. Vamos voltar agora para o nosso lindo e belo estado do Mato Grosso. Santa Catarina. Santa Catarina. Inscrito no canal, vai ver? Não sei. Olha lá. Olha que legal. Olha esse, as montanhas ao meu redor. Olha que legal essas montanhas ao meu redor aqui. Nota 10. Então é isso aí. Vamos lá dentro. Eu vou fazer umas comprinhas. Conforme for, a gente dá uma filmada numa, em alguma coisa. E aí a gente garra na orelha. Começando o primeiro dia. Da volta. Senhoras e senhores, se vocês estiverem viajando por Santa Catarina, façam força para vir aqui, passar em Nova Trento, aqui na Vinícola Castel. Olha que legal. A trovoada está lá em cima, né, na frente do castelo, né? Aqui temos a Masmorra, certo ali, ó. É o local que você entra, tem esse cara. Aqui ele! Ô, combatentes! Um dia eu fui aqui escutei um zumbi e daí quando eu tava indo lá embaixo pra descer ver se tinha um zumbi ainda, daí quando eu fui abrir a porta com o seu olha ali, ó. Então você pode entrar por aquela porta ali, você sobe aqui, cruza, anda por ali em cima, desce ali na escada, olha lá, o Big vai lá em cima, ó. Lá vai ele, ó. Vou filmar ele lá em cima, olha lá. Vai lá que eu vou filmar quando você chegar lá. Olha lá, tem uma escada ali, olha lá. Certo? E aqui o parreiral, senhoras e senhores, olha só. Uvas aqui, uvas ali. Ali é o local que faz o vinho. Certas casas dos moradores, dos donos da vinícola. Uma água corrente aqui, ó, que dá um ar totalmente aconchegante pro local. Totalmente agradável. Sensacional, certo? E ali, ó. Cadê o Miguel? Olha esse Miguel chegar lá em cima. Cadê ele? Daqui a pouco ele chega lá. Olha lá ele. Olha lá ele. Fala, Miguel! Fala aí! E aí? Tá top aí? Tá lá. Olha lá. Show de bola, senhoras e senhores. É isso aí, ó. Santa Catarina e suas belezas naturais. E não só naturais. Suas belezas construídas pelo homem, né? Que o Brasil, alguns críticos falam, o Brasil é um país cheio de geografia e tem pouca história. Porque isso aqui é uma história a ser contada. Essa vinícola é uma história de ações do ser humano aqui, né? Aqui nós temos a geografia belíssima, que são as montanhas, e tem uma história das realizações humanas aqui, que é essa vinícola. Então aqui temos um conjunto de ambos os fatores que um país precisa, muita história e muita geografia. Aqui, ó, o Gabriel já está experimentando a uva ali, certo? Rádio Patrulha aqui, que é isso, hein, meu bem? Olha aí, o vinho ali, olha aí. Sensacional, né? Olha o mar de uva aqui, ó. Já falei para amigo meu, vamos para Santa Catarina, ficar velho, ficar, vamos para lá. Se bem que eu falei para o compadre, nós vamos montar a troca de óleo lá no litoral, lá os três velhos troca de óleo. Eu vou montar, quando for inverno aqui, eu vou para lá, de lá vem para cá. Você vai lá? Eu não acredito. Ah, deixa o futuro, a Deus pertence. Depois, até chegar o futuro, a gente pensa em alguma coisa. Por enquanto, vamos curtir esse momento aqui, ó. Sensacional. Se vocês pudessem sentir esse cheiro de uva, né, meu bem?
Nossa, esse cheiro de uva madura, fresca. Sensacional. Olha isso. Muito show de bola, né? É isso que eu falo para vocês, que eu não troco viagem de férias. Tem que ser de carro. Ah, Netão, que avião é tão rápido, verdade, e tão chato. Olha ali. Sensacional, hein? E ano passado, que lembra, com o cinzano paramos aqui também, não tinha essas mesinhas, né? É isso aí. Show de bola, hein, Sarsão? Ainda nem entrei na adega lá. Fala nisso, cadê o Mickey? Cadê o Mickey? Olha lá. Ele tá indo lá na montanha mesmo, lá. Eles foram lá em cima, eu fui aqui dentro do local de produção. Olha aí o Miguel. Miguel e Gabriel. Onde você vai? Que é isso, hein? Pegou um caixão. Um caixão ou um cacho grande? Docinho esse aqui. Olha que beleza, esse ar puro. Nossa, é muito bom. É muito bom. A mulher falou pra mim, acho que você é do sul. Você é desse lugar errado, só você é do sul. Eu falei, eu sou do sul do Ceará mesmo aí. Já era profecia já. Olha aí. Muito bom. Muito bom. Isso aqui é sensacional, olha só. Será que isso aqui é um araucária pequena ou um pinus? O que, que é isso aqui? Olha só. Netão, não fala mais dessa árvore, Netão. Você falou demais no cara na viagem de volta. Tá falando de novo na viagem de ida. Tá falando de novo na viagem de volta. Tá bom. Mas fala aí, que árvore que é essa aí? Quem conhece aí, ó? Um dia foi cortada, ficou toco e ela resistentemente saiu de novo, ó. Renovou. Ah, sim, já mostrei pra vocês, né? O meu tênis do... Eu já falei pra vocês a dica. 12. 12 vezes. Fala aí, Mig. E aí, como é que tá? Que é isso, hein? Vou até tirar uma foto, supera lá. And the Oscar for Best Picture is presented to... Thank you.
vou resumir com duas palavras. Parabéns! Combatentes do BDA, a gente veio aqui, passamos em Brusque para fazer aquelas compras tradicionais de final de ano, de roupa. Quem lembra como é que tava o bagageiro na vinda? Olha na ida. Ainda falta o Paraguai ainda, hein? E aí o que acontece? Eu achei aqui agora, eu achei um boné sensacional. Já que a expedição Trovão Cinzento, quando eu vi esse boné, eu falei, eu preciso comprar ele. Eu preciso comprar esse boné para homenagear os novos personagens do BDA 4x4. Que é o boné, que é o boné, que é o boné dos... Landinho! Landinho! Quando eu vi esse boné aqui, eu vou ter que comprar esse boné. Eu não tenho como não comprar esse boné em homenagem aos Landinhos. Landinhos, vocês são bem-vindos no canal. Não é porque vocês são pai de pet, que vocês com certeza fazem churrasquinho com a luvinha preta, usa aquela garra, aquela inútil garra de urso, essas coisas do tipo. Você deixa a carne descansando, essas coisas, entendeu? Você toma caipifrute, entendeu? Você toma essas coisinhas, pois é. Não tem problema, você é pai de pet, você é pai de gatinho, você é pai de gatinho, você. Pai de gatinho! Pai de gatinho! Miguel, ele é pai, o Landinho é pai de gatinho! Pai de gatinho! Ó, o Miguel já comprou uma roupa e já vestiu, já tá com ela aí, ó. Sensacional! Então, senhoras e senhores, estamos aí, ó. Vambora! O retorno aqui, aqui damos em Brusque. Esse local aqui, ó. Esse local aqui é o Stop Shop. Ó, o Gabriel, fala, Gabriel, fez compra também? Oi, bastante. Esse local aqui, senhoras e senhores, é o Stop Shop, certo? E de frente com ele tem o PIP. Dois locais para você comprar tudo que você quiser. Tudo. Você compra roupa, calçado, boné, cinto, camisa. Comprei um camisão. Sabe aquele camisão? Dos anos 90, dos anos 80. Comprei um daqueles, lembra mesmo? O Gabriel. Sensacional, senhor. Sensacional. Beleza? Então é isso aí, vocês estão aqui em Brusque, região, ou vai vir dar uma passeada, quer fazer comprar uma roupa, passa aqui, preço bom, bom mesmo. Então você vai propagando, estou te pagando, ninguém me pagou nada, nem me deram desconto. Ou falando nisso, eu gosto de ver isso aqui, ó. Falando em desconto, eu gosto de ver isso aqui, senhoras e senhores. Eletroposto, ó, aqui tem, ó, funciona? Não sei, entendeu? Paga para carregar aqui? Deixa eu perguntar pro... Boa tarde. Carro elétrico paga pra carregar ali? Não, ali. Só chegar ali e encostar? Pode, fica à vontade. Beleza. Ó, não paga pra carregar aqui também, senhoras e senhores. Um eletroposto aqui, ó. Mas ele só tem aquela recarga... Acho que é aquela recarga CCS, é isso? A CC? Fala nos comentários aí, que recarga que é essa aqui? Não, essa aqui é aquela outra ainda, nem a CCS. Fala que bico que é esse aí nos comentários aí, fala aí. Segundo o nosso amigo ali, da VEG. A VEG tá investindo nisso aí, né? Aqui eu não sei se é outro tipo de recarga. É igualzinho, ó. Tem um botão aqui, ó. Olha lá, ó. Você coloca aqui, ó. Tá vendo? Olha lá, cachorro. Escutou o clique? Você aperta esse botão aqui, ó. Ó. Apertou aquele botão, ó. Ele solta. Beleza? Esse aqui, alguém usou, né? Alguém usou. Eu tô filmando.
precisaria dos meus soldados aqui, um dos meus soldados aqui. Vou tentar enrolar aqui esse cabo com uma mão só aqui, ó. Pronto. Nós temos que ser disciplinados, senhoras e senhores. Olha lá, prontinho. Ó, enrolei com a mão só. Ficou melhor sem o flash? Não, né? Ali. Então tá aqui, ó. Recarregador aqui. Um recarregador ali. Show de bola, né? Então é isso aí. Gostaram aí, Landinhos? Pai de pet? Ô, pai de gatinho? Ô, pai de gatinho? Hein? Você que paga a academia pra correr na rua, hã? Olha aqui, ó. Gostaram? O Zé Galego agora, ele deve estar assim, se movimentando assim na cama, tá virando assim. Ele vai parar de assistir o vídeo agora. Quando ele viu isso aqui, ele teve um supito. Ele teve um supito, tá tomando água com açúcar agora, tá tremendo, ele tá tendo um negócio com esse boneco. Tá não, James White? Muito bem, senhoras e senhores, estamos na BR-470, até que enfim, pelo menos nesse trecho aqui, está duplicada. A gente está saindo de Brusque, passamos por uns trevos aqui que foi feito agora, um viaduto, rotatórios, aqueles trevos cheios de opções para você virar para lá, para cá, para todo lado. E realmente, olha, eu nunca tinha passado por esse trevo aqui, esse... São rotatórias. Olha o da ideia pra vocês aqui, olha aqui. Então agora vamos seguir pra onde? Pra onde? Hotel 10 de Blumenau. É isso aí, senhoras e senhores. Hotel 10 de Blumenau. Aí, ó. O Mick tá achando sensacional. Tô olhando aqui, ó. Duplicaram até que enfim. Eu passei nessa BR aqui, ó. Em 2018 com a Garbosa, estavam duplicando. Ano passado passamos com o Cinzano. E agora com a Trovoada, Expedição Trovão Cinzento, está até essa altura pronta a duplicagem aqui, a duplicação. Vamos ver se quer chegar no hotel. Show de bola, é isso aí. Primeiro dia do retorno na Expedição Trovão Cinzento. Aí essa mão de cá, ó, não está pronta ainda. Por algum motivo, que eu não faço ideia o que seja, está interditada uma das mãos. A mão, a outra nossa outra mão que vai sentido Blumenau aqui. Show de bola? É isso aí. As obras da duplicação seguem a todo vapor, mas não estão concluídas. Olha, teremos um viaduto aqui, neste local. Eu já vi um outro viaduto ali numa rua que a gente sempre... tinha o acesso aqui, que tem um posto Shell bem na esquina, na estrada. Que aí, pra não sair lá, desviar, fez aquele desvio que eu falei pra vocês lá nas rotatórias. Aqui, ó, a duplicação em si tá aqui, ó. Tranquilona, asfalto novo. Show de bola. Um motoqueiro fazendo uma fatiqueza aqui. E daqui 12 quilômetros ou 21 minutos, Hotel 10. Segundo Google Mapas ali, nenhum trânsito anormal. Bairro Belchior Baixo, saída 42. Esse bairro deve ser famoso, né? Tem uma placa aqui na BR pra ele. Belchior Baixo. Quem que é o Belchior Baixo? Não sei. É, senhoras e senhores, o Kogo e suas fatiquezas. Eu gosto de vir lá pela uma outra estrada. Ah, não, ficou. Era só um pedacinho sem duplicação ali. Ah, queimei minha língua, queimei minha língua. Tem um pedacinho ali que deve ter uma demanda por montanha, uma demanda geográfica, que precisa de mais atenção. E ali tava. O que aconteceu aqui, hein? Mas tá até vermelho agora o mapa. Vermelho anda até roxo. Olha aí. E o Kogo falou assim, é, o Kogo fez fatiqueza. Ele falou assim, vai por aqui que é mais rápido. E eu gosto de ir pela... Deixa eu pegar o outro lado que eu gostava de ir. É uma BR aqui, ó. É a rodovia Jorge Lacerda. Eu gosto de ir por ela. Você vem beirando um rio, você vai margeando um rio. Aí o Kogo falou, não, 18 minutos mais rápido por ali. Aí eu falei, vamos lá ver se a duplicação tá pronta. Ah, Kogo.
Congo e suas colguices. Chegamos ao fim do primeiro dia do retorno da expedição Trovão Cinzento. Hotel 10 de Blumenau, senhoras e senhores, olha aí. Hotel 10, Netão, você é o embaixador do Hotel 10? Espero que o Hotel 10... Será que não tem nenhum gerente do Hotel 10, funcionário, diretor, executivo, funcionário, o camareiro, o atendente que assiste o BDA 4x4? Você tem que falar aí, pessoal, aí, se você é do Hotel 10 e assiste, fala, ó, esse cara BDA 4x4, todo final de ano ele faz a expedição e o Netão faz questão de passar. Fala, Gabriel. O Netão faz questão. E ó, comprei o vinho. Olha isso. Aqui, ó. Comprei um. Lembre-se disso, ó. É o tinto seco de mesa aqui, ó. Vinho. Vinho de laranja. E outras coisitas massa. Comprei tempero pra um ano. Lá em Itapema. Lá em Itapema tem um lugar chamado Rachit. Vende uns temperos, de qualidade, hein? Comprei um monte. Tudo ali é pra um ano, tá? Netão, você deve tudo aqui lá cá de vinho. Ô, cacá. Cacá caldo de cana. Ô, cacá caldo de cana. Ô, sussu. Ô, sussu suco de graviola. Sai do meu pé, chulé, pelo amor de Deus. Aquilo ali tudo pro ano. É para a próxima expedição. Pra passar o ano. As roupas também, pra passar o ano. E tem um rapaz que já sujou a roupa nova. Olha aí com a roupa nova aí. Eu lavo uma bolachinha, achei que era... Aqueles doces feitos de... O pessoal falou assim, Netão, não põe música. Quero ver o escuro do trovoado. Escuta, então. Conta aí o que você vai contar. E daí eu achei que era aqueles doces de... gelatina. Eu apertei e explodiu. Que burla, olha lá. Tudo sujo. Então, senhoras e senhores, retomando o raciocínio, o cacá caldo de cana, o sussuquinho de graviola, sai de mim, hein? É pra passar o ano, senhoras e senhores, até a roupa, pra passar o ano a roupa, não compra roupa mais, entenderam? Vambora! Chegamos em Blumenau, primeiro Blumenau, agora amanhã, se Deus quiser, estado de São Paulo. Show! Águia Automecânica 4x4, respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo dia da expedição Trovão Cinzento. A volta, se Deus quiser. E aquele abraço. Combinou comigo, pessoal? Esse boné combinou comigo? Não! Netão, esse boné pode ser do Landinho, mas é legal esse boné, Netão. É legal. O James White deve estar revoltado, ele está injuriado. Me vendo com esse boné na cabeça. Ele está aqui, não se aguenta. Tira daí, tira. Ele está botando a mão assim, ó. Gostaram? Hã? Landinho! Pra vocês, Tadinho, pra vocês. Tamo junto. Não compara picanha de vaguio com paleta de cachorro, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. O cara compara picanha de vaguio com paleta de cachorro. SW4 com Landinhos. Caminhonete tem que ter 6 parafusos na roda. Já falei, não já? Então, eu já disse isso pra vocês, né? Caminhonete que eu respeito tem 6 parafusos na roda.